sun and the stars in your sky. No matter what happens. Beleza, todo mundo tira foto, acha bonitinho, mas você acha certo deixar o cachorrinho aqui? Não pode nem se mexer, não pode fazer nada, pra pessoa encher de dinheiro e o cachorrinho aqui, parado. Eu não gosto. Rapaziada, achei muito criativa, achei muito legal a ideia e tal. Mas imagina ela falar não, o estádio inteiro olhando.